estava a chorar. Então Jesus me deu sua mão para me ajudar. Senti que neste dia tudo em mim mudou, pois chegou o meu Jesus para mim, assim falou: filho meu, vem para os braços de teu pai, que eu estou a te esperar, quero te abraçar. Filho meu, vem para os braços de teu pai, eu estou a te esperar, filho meu. Deste dia em diante, algo em mim aconteceu, pois eu percebi que Jesus nunca me esqueceu. Então eu pude entender, seu amor me transformou. Desde o dia em que assim Cristo me falou: filho meu, vem para os braços de teu pai, que eu estou a te esperar, quero te abraçar. Filho meu, vem para os braços de teu pai, que eu estou a te esperar, filho meu. Filho meu, vem para os braços de teu pai, que eu estou a te esperar, quero te abraçar. Filho meu, vem para os braços de teu pai, que eu estou a te esperar, filho meu.